Eu sou a Lu e hoje nós vamos pintar uma orquídea branca. Nós vamos começar pelas folhas e eu vou mostrar para você primeiro essa folhinha aqui, ó. Eu vou preencher com verde kiwi. Olha, ela tá por trás da orquídea. Tô preenchendo assim mais pelo meio, tá? Nas bordinhas nem tô preenchendo muito. Aqui, esse pedaço também. Agora eu vou pegar um pouquinho do verde oliva e vou fazer assim, ó. Eu vou colocar no contorno. Aqui nessa área fundinha, o verde oliva vai trabalhar como a nossa sombra. Um pouquinho assim onde tá por trás, ó, tá vendo? Essa sépala da orquídea, ela tá por cima da folha. Então, embaixo dela tem que ter um pouquinho de sombra. Bem pouquinha tinta eu tô usando. Aqui, cabinho, nem vou colocar o kiwi, vou colocar direto o oliva. Uma pontinha só que tem aqui. Agora eu vou pegar o branco e venho aqui, ó, pelo lado de cá. Você viu que eu nem lavei o pincel? Na ponta, coloquei um pouco do branco. E pelo lado de cá, que é o lado que tá pegando a luz, eu vou colocar o branco. Um pouquinho só aqui, porque o espaço é bem pequeno. Tô usando o pincelzinho número 6. Ele tá parado. Olha, bem de leve, você vai levando o pincel. É isso. Aqui é o cabinho dessa daqui. Que eu vou fazer do mesmo jeito. Eu vou preencher com kiwi e fazer a sombra com oliva. E esta daqui tá por cima, tá cruzando, mas tá por baixo disso e disso. Então, também, você vai fazer a mesma coisa, prestando atenção nas áreas de sombra. Vou fazer as minhas, aí você confere pra ver onde que eu coloquei a luz e a sombra, pra você acompanhar e fazer as suas. Agora, você viu que as folhas, a gente deixa assim, meio arranhado. Olha, aqui tem sombra, aqui tem um pedacinho de folha com sombra, sombra, sombra. A luz, joguei mais nas pontas, deixei arranhando. Aqui, olha, essa folha, ela tá por cima de tudo isso aqui. Então, ela tem que ficar mais branquinho aqui e mais branquinho aqui. Ali, ela tá por trás, então ela fica mais escurinha. Agora, nós vamos pegar uma pincelada de cinza ônix. Eu vou pegar uma pincelada de água, ó, vou misturar, só para dar uma diluída. Eu vou fazer aqui o fundo. O fundo que tá atrás da orquídea. Para que ela apareça bem. Aqui é fundo também, olha, no cantinho. Aí eu vou terminar assim, ó, limpando o pincel. Geralmente eu faço fundo depois, mas nesse daqui que tem muitas dobrinhas, para não ficar confuso, eu tô fazendo antes. Aqui também, ó, a gente tem um pedacinho de fundo. Assim a gente já libera, ó, olha como eu tô pegando pouquinha tinta. Eu vou limpando o pincel. Como a tinta tá bem, tá mais líquida, não vai ter o problema de ficar na superfície e desbotar, sair depois. Olha, até aqui, olha só como vai sumindo. Aqui em cima também, aqui eu tenho o cabinho do botão e aqui eu tenho um cantinho que eu posso já deixar o fundo. Aqui também tem um cantinho. E aqui mais um cantinho. Às vezes é complicado determinar
Até onde vai essa sombra? Até onde vai esse fundo? Fica muito pesado quando a gente faz um fundo que cobre todo o trabalho. Então, como que eu vou saber até onde levar a cor? Faça assim, ó, uma linha imaginária. Por exemplo, olha, da ponta mais alta da folha aqui o lado mais alto do botão. Você não deve passar para fora disso aqui. Você deve acompanhar a curvatura dos elementos que aparecem. Tá vendo aqui, ó, da folha à sépala. Ó, eu tenho um fundinho aqui. Eu não preciso fazer a curva inteira. Isso passa para o lado de cá, olha, na mesma altura que terminou o fundo aqui, começou aqui. Então, não deixe quadrado, não faça em volta de todos os elementos. Faça no centro. Imagina que tem um círculo em volta dos elementos, mas as pontas elas podem sair para fora. Assim você vai ter um fundo mais equilibrado e não vai ficar chamando mais atenção do que o próprio trabalho. Aqui também, ó, nós temos um cantinho. Aqui embaixo. Esse lado aqui a gente tem uma linha reta. Então, o que eu vou fazer? Eu vou colocar um pouquinho de, assim, pincel bem limpo, um pouquinho de fundo aqui e venho sumindo com ele. Como tá curvo, eu posso deixar meio reto aqui. Olha, só um pouquinho. Aqui depois nós vamos fazer outra coisa ainda. Mas, viu que aqui o lado de cá também precisa de um pouquinho? Então, aqui eu tenho que concentrar no meio em volta da sépala. Porque a ideia é fazer esse movimento, ó. Então, eu tenho que pôr aqui no cantinho, crescer um pouquinho, para conseguir o equilíbrio aqui desse lado. Tá vendo? Olha, vim aqui, passei pelo cantinho, continuo, continuo. Olha como ficou meio redondinho em volta do trabalho. Agora eu vou pegar o verde oliva e vou fazer já esse cabinho. Você viu que eu tô trabalhando com o mesmo pincel? Eu vou iluminar esse cabinho com um pouquinho do branco. Só uma pontinha de branco. Pronto, agora nós já vamos começar a orquídea. Vamos começar por esse botão aqui. Primeiro, eu vou preencher de branco, porque eu quero que ele fique bem suave, a cor bem suave. Se eu quero mais forte, aí eu coloco a sombra e puxo o branco iluminando, mas eu quero que fique mais claro. Aqui no cabinho, geralmente no botão, o verdinho do cabinho ele sobe, ó. Eu estou usando o kiwi, subindo um pouquinho sobre o botão. E o botão sempre é da mesma cor da flor. Como a nossa orquídea vai ser branca, a gente vai trabalhar com uma sombra cinza lunar. Você pode usar o azul inverno, você pode usar o próprio cinza ônix, que vai dar certo também. Olha, eu com cinza, eu vou fazer um meio contorno bem em cima da linha. Isso ajuda a esconder o risco do carbono. Aqui, ó, eu tenho duas curvinhas. Nessa curvinha aqui, eu vou colocar um pouquinho de sombra também. Ó, deixando assim meio riscadinho. Agora nós vamos iluminar. Eu vou pegar um pincel 2 menorzinho com o branco puro. Eu vou colocar não na linha que tem o cinza, eu vou colocar nesse espaço aqui, ó, no meio entre os dois cinzas, e vou dar uma esfumaçada aqui, ó, também. Ó, o branco vai fazer a linha. Aqui também, só que eu vou mudar o pincel, vou colocar o pincel para lá. Olha só. Você viu como que foi que ficou a linha? Mais uma pinceladinha aqui.
Ó, aí nós temos um botão. Eles aparecem de formas diferentes, depende da quantidade que já abriu a flor. Agora eu vou preencher essas sépalas de branco também. Preste atenção em todas as curvinhas, porque elas são necessárias, tá? A orquídea não é uma flor estática, que fica aberta com as pétalas e as sépalas durinhas. Ela tem muito movimento. E a gente só pode conseguir isso com a luz e a sombra. Da mesma forma que eu vou fazer essa daqui, você vai fazer as outras. Olha, eu vou pegar o pincel 2, eu vou pegar um pouquinho do cinza, e eu vou fazer assim, aqui, ó. Na ponta, eu vou colocar o cinza e vou dar uma puxadinha para dentro. Ó, é como se tivesse crespo na ponta, tá? Aqui eu tenho ela por trás, então toda essa área aqui tem que ficar mais escura. Ó. A gente conseguiu o contraste. Agora eu vou pegar um pouquinho do verde kiwi. Eu vou colocar aqui, ó, nesse meinho, no encontro de todas as pétalas. E eu vou puxar esse verdinho aqui pelo meio. Você viu que é só um pouquinho, mas ele vai dar uma diferença. Assim eu vou fazer as outras duas. Veja como ficou. Olha, aqui tem sombra porque tá por trás, aqui tem sombra porque tá por trás e na pontinha também tem sombra. Essa de cá, aqui tem sombra porque tá por trás daquela, aqui tem sombra porque tá por trás dessa e na pontinha. Se você quiser fazer uma flor dessa daqui com cor de rosa, por exemplo, no lugar do cinza, você usa o cor de rosa. Você vai ter uma orquídea cor-de-rosa. Você pode usar a cor que você quiser. Agora nós vamos para as pétalas. Primeiro eu vou preencher de branco essa daqui. Já preenchi. Agora você olha aqui, tenho várias curvinhas. Você vai fazer assim, com o cinza. Todo lugar que tiver a curvinha para fora, você vai pôr um pouquinho do cinza e vai puxar para dentro. Vai fazer assim. Ó, aqui tem uma curvinha para fora. Põe o cinza e puxo para dentro. Onde tem essa curva para dentro, tem que ficar mais claro, porque é a área da luz. Aqui eu tenho para fora, então fica escurinho. Aqui eu tenho para dentro, vai ficar mais claro. Olha, eu pus até um risco aqui para marcar isso. Aqui, ó, para dentro claro, para fora escurinho. O pezinho tá aqui. Então, todos esses riscos que você faz assim, procura trazer nessa direção. Tá? A manchinha, né, que você vai colocar. Aqui a gente tem, ah, aqui tem mais um que tá para dentro, que fica mais claro, para fora fica escurinho. Temos uma dobrinha. Na dobrinha, a gente sabe que tem que ficar escurinho por trás. Então, olha, eu já vou fazer. Para fora escurinho, para dentro claro, para fora escurinho. Bem no meio, a gente vai passar uma linha, olha, um pouquinho mais forte com o cinza. Só que eu vou dar uma esfumaçada nela, assim, ó, para os dois lados. Essa aqui fica guardando. Secar um pouquinho para a gente trabalhar com o branco. Agora a gente vem para esse lado de cá.
Primeiro, ó, fundinho, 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 fundinho. Todos os fundinhos para fora escurinhos. Dobrinha, mais escurinha toda a volta. Eu gosto sempre que estou trabalhando a dobrinha assim, para não ficar totalmente branco aqui. Em cima da dobrinha, eu faço também assim, ó, um pouquinho de sombra do lado de cá. Fundinho para fora, fundinho para fora. Escurinho para dentro, escurinho, puxo para dentro. O meio em cima do risco, um pouquinho de tinta e dou uma esmaçadinha para os dois lados. A gente vai trabalhar esse copinho aqui também. A gente enche ele de branco. Você pode trabalhar invertido também. Você pode trabalhar enchendo ele com a cor e fazendo o que eu fiz com a sombra, você faz com a luz. Aí é o contrário, invertido. Também dá um bom resultado. A flor vai ficar a cor um pouco mais forte. Agora, com o cinza aqui no copinho, eu vou colocar aqui, eu quero que fique claro aqui também. Então, eu vou colocar o cinza aqui, que tá por trás dessa dobrinha do copinho aqui. Olha, toda essa parte aqui vai ficar escurinho e eu vou puxar assim, ó, na direção do pezinho ali. Agora, esse copinho, nós vamos trabalhar assim. Quero colocar um amarelo limão aqui dentro. E vou puxar um pouquinho para fora, dentro desse espaço aqui que tem essas dobrinhas. Olha, vai parar por aqui assim. Agora eu vou fazer uma coisa. Com o lápis, eu vou. É um 6B, tá? Eu vou acentuar esses riscos aqui, porque eu não quero perder essas dobras. E agora eu vou preencher de branco toda essa área. Chegando aqui, olha, eu vou misturar aqui na ponta, eu vou misturar o branco no amarelo. O amarelo vai diminuir um pouquinho, mas ele não vai sumir. Aqui eu não vou misturar, eu vou pôr a tinta bem em cima do risco. Não esqueça de fazer todas as dobrinhas. Aqui, ó, esse babadinho. Não passe reto, não arredonde. Olha como vai ficar. Como eu acentuei com o grafite, então vai aparecer bem o risco ali, eu não vou me perder. Agora nós vamos fazer essa parte aqui, todas a gente tem que trabalhar com luz e sombra também. A luz é o branco que tá ali, a sombra, olha, cada encontro, aqui nós temos um encontro. Então esse pedacinho aqui tem que ficar escurinho. Tá vendo? Só tem um porém. Aqui, vou pegar o pincel zero para mostrar. Essa parte, esse espaço aqui, ele tá por cima daquele. Então, aqui, olha, na beiradinha tem que ficar branquinho, para não se misturar com aquele cinza lá de baixo. E aqui também ele tem que ficar branquinho. Ele só vai ficar escurinho ali, naquela pontinha. Onde eu tenho esses risquinhos, eu vou colocar aqui, ó, desse lado, um pouquinho do cinza. É bem pouquinho, ó. Aqui eu posso pôr um pouquinho também, só que eu não quero entrar muito lá para cima do amarelo. Dou uma esfumaçadinha. Olha como parece que tá virado. Do lado de cá, mesma coisa. Aqui, ó, tem um risco. Então, tem um pouquinho de sombra. Aqui tem outro risco, mais um pouquinho de sombra.
Aqui eu posso pôr um pouquinho também, mas bem pouco. Não quero subir aqui em cima porque vai esverdear aqui minha orquídea. Essa área aqui, ó, da borda de fora, a gente trabalha também com um pouquinho do cinza. Toda a área que tá fundinha, um pouquinho do cinza e esfumaçadinho para dentro. O branco, por si só, ele só preenche o espaço. Ele não faz movimento, então a gente precisa de um pouquinho de sombra para conseguir o movimento. Aqui, olha, todos esses fundinhos aqui a gente tem que pôr um pouquinho. Eu vou usar um pouquinho do amarelo ouro bem aqui, ó, no centro. Não exatamente ali naquele buraquinho, mas no centro. Eu vou pôr uma pinceladinha de amarelo ouro, como se fosse uma gota. Agora eu peguei a tinta só de um lado do pincel, deito o pincel bem aqui, ó. Tá vendo esse espaço onde tem branco e amarelo? Eu vou fazer assim com o amarelo, ó. Pra dentro, pra fora, pra dentro, pra fora. Não cobri nem o amarelo limão e nem cobri o branco que tinha aqui. Peguei meu pincel 4, ele tá seco, tá durinho, tinta branca. Agora, de pouquinho em pouquinho, a gente vai iluminar novamente a área branca, sem preencher muito. Mas você vai colocar a tinta no lugar onde tá mais branquinho e vai trabalhar com o pincel assim, ó, empurrando para fora o cinza. Percebe ali como já deu diferença? Área clara. Eu coloquei o escuro, né? Agora eu vou colocar o branco. A área escura vai ficar menor, porque na verdade a orquídea ela é branca, então ela não pode ter tanta sombra. A gente coloca a sombra só para realçar o branco. Todo fundinho para fora você colocou o escuro. Esses de dentro ficou branco. Então agora a gente vai colocar o branco e vai esfumaçando. Olha, vai ficar bem mais clara. Todo fundinho vai um pouquinho de branco. Vai ficar meio manchado, não se preocupe, é assim mesmo. Só não deixe muito listrado, tá? Aqui, ó, área de luz. Toda essa área aqui. Limpo o pincel empurrando a tinta. Olha, a gente diminui bastante a área de sombra. Agora eu pego a tinta só de um lado, aquele lugar onde a gente colocou o cinza, esfumaçou para lá e para cá. Agora, bem no meio, eu vou colocar uma área de luz. Olha, é um risco mesmo com o pincel. O lado de cá, a mesma coisa. Ó, coloco a tinta na curvinha, dou uma esfumaçada para os dois lados. Aqui, essa beiradinha tá por cima da folha, então tem que ficar mais clarinho. Aqui também. Todos esses fundinhos, coloco branco e puxo. Vou terminar a minha aqui. Essa área aqui de dentro, ó, todo esse pedaço aqui tá por cima, então vai ficar bem branquinho. E aqui a gente puxa assim para fora. Olha como realça ali. Aqui a mesma coisa, ó, um pouquinho de branco puxando para fora. Aqui, olha, resolvi fechar um pouco com o branco. Do lado de cá também. No teu risco já vai estar certo, tá? Vou colocar um pouquinho mais do amarelo aqui. Vou abrir um pouquinho mais essa boquinha. Um pouquinho mais do amarelo aqui. E agora com o amarelo ouro, vou empurrar um pouco, olha. Assim.
Vou continuar colocando branquinho aqui, todas essas curvinhas para dentro. Vou fazer o lado de cá também. Agora eu vou pegar o preto com o pincel zero e vou colocar aqui, ó, em volta dessa partezinha aqui, amarelo ouro, e vou fazer, dar umas puxadinhas, umas linhas, mas assim, ó, bem pouco, tá? Não coloque muito preto, não. Desse lado de cá, olha, eu fiz dois mais compridos, depois vai diminuindo, assim, deixando só essa ranhurinha. Não passe esse preto por cima dessa dobrinha. Ele fica lá dentro, em cima do amarelo. Agora, com o pincel zero e o branco, eu vou fazer o acabamento de verdade aqui, ó. Todas essas partezinhas aqui que estão escurinhas, você pode fazer um acabamentinho com o pincel zero e o branco. Você pode fazer um contorninho. Não é aquele contorno que você vai pondo tinta direto. Não, é aquele contorno assim, ó, pincelada. Ó, uma pincelada. Toda a base escurinha. Isso vai fazer aparecer o branco. A orquídea vai sair do fundo. Em alguns lugares onde tem o cinza, a gente precisa realçar o branco com pinceladinhas. Olha como a gente consegue fazer ficar mais vivo. São etapas. Você seguindo essas etapas, você vai conseguir fazer um trabalho bem bonito. Nessas aqui, não. Essas três, elas são mais lisas. Nestas aqui, sim. Olha, eu posso colocar aqui e aqui. Olha, onde tem o cinza, encontrando o cinza, a gente põe essa pinceladinha. Acompanhe, ela é toda crespinha, não se esqueça. Então, não pode fazer uma coisa muito reta. Tem que fazer assim, meio brincando com o pincel. Esse encontro aqui, ó, de todas as pétalas, geralmente ele é verdinho, tá? Se você olhar na orquídea, quanto mais clara a orquídea for, mais verdinho vai ficar isso aqui. Agora que tá sequinho, eu vou usar o molde vazado. Eu vou posicionar aqui, eu quero só esse pedaço com a florzinha bem no cantinho. E uma pincelada de cinza ônix, uma pincelada de amarelo limão no pratinho. Eu vou trabalhar aqui a base, vou colocar uma pinceladinha de água aqui em cada um deles, só para a tinta ficar um pouquinho mais líquida. Não pode pôr muito, porque senão vai correr. Ó, tiro bem o excesso de tinta do pincel. Eu vou fazer essa parte aqui só. Então, o que eu faço? Aqui, ó, mais na base, eu vou colocar o cinza. Eu vou deixar a ponta para colocar o amarelo, que eu quero fazer um degradê no molde vazado. Esse molde vazado você encontra no final, na descrição do vídeo. Você encontra onde comprar pela internet. Olha, agora, sem lavar o pincel, eu já vou colocar o amarelo. Esse também, esse também. Olha como ficou. Agora eu vou colocar uma pontinha aqui. Essa pontinha aqui de baixo, porque eu quero que saia aquela florzinha de novo. Então eu vou colocar assim, só esse pedaço aqui. Mesmo processo. Começo aqui embaixo com o ônix.
Viu que eu não lavei o pincel? Passo pro amarelo. Faço da ponta, faço o contrário. Sem tirar a mão, eu levanto pra ver como que ficou. Ficou bom, gostei. Aqui pode ficar um pouquinho mais forte. Pronto. Agora eu vou colocar aqui nesse ladinho. Eu vou colocar outra vez essa pontinha. Só que eu não vou colocar a flor. Eu vou colocar só essa parte aqui. E assim você pode incrementar o teu trabalho com um molde vazado, que é uma ideia bem antiga, uma ideia muito boa. E agora a gente tem para comprar pela internet prontos modelos muito bonitos. Olha, nós temos um trabalho aqui concluído. Eu posso ainda voltar com o cinza e deixar, tá vendo? Essa parte aqui da sombra que eu tinha feito no começo, um pouquinho mais forte. Para ele sumir um pouquinho mais essa parte aqui do pé do molde vazado, tá vendo? Aqui também, ó, um pouquinho mais forte. Pra dar mais profundidade, fica mais interessante. Espero que tenham gostado da ideia, que aproveitem bem. Essa ideia você pode também colocar, aqui tá no pano de prato, você pode colocar numa toalhinha, você pode usar o risco reduzido. Tá aqui o trabalho pronto, espero que vocês tenham gostado. Mais uma aula finalizada, espero que tenham gostado. E esse risco você encontra disponível na minha página, só na Lu Pinturas. Música.